Lucas Hulk Barbosa won Brazilian Nationals absolute after Honorio withdrew in finals. Honorio put on an impressive show against Marigali only to back out of finals. Porfirio won double gold. Marigali won his division. Dennis pointed out Pico's submission loss came from Freeman, who had fought IBJJF Worlds and Purple Belt Master Division. Hoger Gracie shared his take on ankle lock. É assim que eles atacam, eles botam as costas no chão. Começam a tentar fazer pegada. Isso facilita bastante para a pessoa cair pé. Uma vez que o pé dele tocou no chão, aí é que foda, aí é que foda. Então, aqui você pode segurar a minha gola aí na canela dele ou simplesmente segurar o antebraço e ir na canela. Mas uma vez que eu botei o calcanhar na barriga dele, você nunca deve botar as costas no chão. Ao contrário, eu vou botar o meu ombro. Vou virar sempre de lado, não deixando o meu cotovelo de apoio. Boto o cotovelo para dentro e boto o ombro no chão, que aqui fica bem difícil para ele vir para cima. E eu consigo criar a alavanca maior para pegar o pé dele.